final do dia. Os estudantes universitários do Porto juntam-se esta tarde em protesto contra o Estado do Ensino Superior. Acusou o Governo de falta de financiamento e de barrar o acesso a quem está em pouco dinheiro. Concentram-se a partir das 3 da tarde na Praça dos Leões, em frente à Reitoria da Universidade. Começa hoje um novo período